só vou dar uma filmada nessa aqui, ó, essa pertinha aqui, pra mostrar pra ele hoje em casa. Repetindo. Vai repetir. Vai fazer agora. Yeah.
Ainda tá certo, meninos. Ainda tá certo que eu não consigo. Chega lá. Prepara. Um, dois, três. Fica dentro da frente, pode.
Já? Agora vamos fazer do boom. Do boom. Aí volta. Pegou. Gira. Ó.
gente aqui. Dá uma pausa aí, professor.